As Metrópoles e a Vida Mental, de Georg Simmel, audiolivro. Para mais audiolivros, inscreva-se no canal e curta o vídeo. Biografia: Filho de Edward Simmel e Flora Bodstein, Georg Simmel foi o último dos sete filhos do casal com ascendência judia tanto pelo lado do pai como da mãe. Em 1874, Eduard Simmel morre. Julius Fredlander, amigo da família, torna-se tutor de Georg, tendo -lhe. mais tarde, Deixado uma herança expressiva quando lhe permitiu seguir a vida acadêmica. Diplomou-se na Universidade de Berlim, passando pelos cursos de filosofia. A sua tese de doutoramento, também em filosofia. Teve com título A Natureza da Matéria Segunda Monadologia Física de Kant e obteve o título em 1881. Em 1885 foi designado como privatdozent na Universidade de Berlim e ganhava apenas o que vinha das taxas pagas pelos estudantes que se inscreviam em seus cursos. Mais ou menos nessa época, chegou a ter contato com outro sociólogo alemão chamado Norbert Elias. Em 1890 casou-se com Gertrud Guinell, diplomada também em Berlim de família católica. Introdução. Simmel começa por introduzir no seu texto as metrópoles e a vida mental, que o indivíduo para preservar e manter a sua autonomia e existência individualista tem que enfrentar as forças sociais da herança histórica, da cultura e da técnica da vida que lhe são exteriores um, nas quais Simmel afirma residirem os problemas da vida moderna. Evidencia também o contraste com outras épocas da história, como por exemplo, quando o ser humano era primitivo, este teve que se defrontar com as forças da natureza para conseguir assegurar a sua existência. No século XVIII a luta foi caracterizada pela quebra dos laços históricos com o Estado e com a religião. Na moral e na economia, veio a reivindicação da liberdade e igualdade entre todos. O século XIX, por seu lado, exige uma especialização e esta colocou os indivíduos em completa interdependência e complementaridade de uns face aos outros. Neste aspecto Nietzsche defensor do individualismo e portanto sagaz lutador contra as metrópoles. Por ironia do destino ele é mais creditado nas metrópoles 2. Afirma que o indivíduo só está desenvolvido em estado pleno quando este está condicionado pela mais implacável luta entre indivíduos 3. Ao invés os socialistas afirmam que tem de haver um fim ou eliminação de toda a competição, visto provocar uma luta no entanto, ambos concordam que a resistência é oposta pelo sujeito ao seu nivelamento e ao desgaste produzido por um mecanismo sociotecnológico 4, a metrópole é vista então como um lugar onde se cruzam estímulos externos e internos os quais originam uma intensificação nervosa. E este é o fundamento psicológico da metrópole. Afirma-se em assim Mel. A vida na metrópole é contraposta à vida no mundo rural. Numa metrópole é requerido do indivíduo que ele tem uma quantidade diferente de consciência que é aquela que lhe é exigida pela vida rural. 5. A vida é mais afeiçoada aos hábitos. O seu compasso não é tão intenso. É lento. E o ritmo da vida sensível e mental flui mais uniformemente. 6. No outro polo, Pequenas cidades e meios rurais as relações têm uma infidelidade e gratidão e outros textos páginas 75 idem p 92 3 idem páginas 75 4 idem páginas 76 5 idem páginas 76 6 idem páginas 76 2 3 como base os sentimentos e as relações afetivas 7 na metrópole o indivíduo encontra mais liberdade enquanto no mundo rural a observação do círculo fechado que é um meio rural, torna-se um fardo pesado de transportar por parte de qualquer cidadino. As relações não encontram limites. Poderá haver inclusive um sentimento de solidão que só a metrópole com a sua multidão pode retirar. Há um controle na produção do indivíduo, sobre as suas opiniões e a sua vida. Ou seja, o indivíduo ganha mais liberdade à medida que o grupo cresce e se desenvolve. No entanto, este círculo pequeno, mas fechado, tem uma grande fraqueza quando se dão desvios quantitativos e qualitativos do restante grupo, ele cai sobre si próprio. 7. Estas, ponto, têm as suas raízes nas camadas psíquicas mais inconscientes. Idem, páginas 77. 4. intelectualidade como proteção simmel afirma que um citadino tipo desenvolve um órgão protetor, a mente que o faz defender-se das mudanças dos fenômenos e seus contrastes. Estas, por sua vez, poderiam causar um desenraizamento por parte do indivíduo. Assim, segundo Simmel, a reação a estes fenômenos é desviada para a mente, visto ser ela menos sensível e mais distante das profundezas da personalidade 8. A intelectualidade é vista então, para Simmel, como uma proteção face à metrópole e revela-se em diferentes manifestações individuais, vínculo entre a economia e a intelectualização. Em traços gerais, a economia partilha com a intelectualidade. Pontos Comuns 9. Simmel aponta o facto de que nas relações racionais as pessoas deixam de ser indivíduos para serem números, e o seu interesse, projetado apenas para sua produção materialmente cotejável, ou seja, são relações mais distantes no plano afetivo. No entanto, esta frieza de relações pode ser modificada quando há um conhecimento que ultrapassa o plano da amizade econômica, na qual é apenas esperado a prestação de um serviço e a sua resposta por outrem. E há de facto uma impressão, que Simmel chama, de mais calorosa. Neste texto Simmel chama a atenção para a deterioração e perca dos laços entre o produtor e o comprador. Facto, este observável nas metrópoles atuais 10. Esta quebra da relação entre produtor e comprador tem uma consequência. A qual pode se chamar egoísmo econômico. Este tempo suporte o cálculo econômico. Este anonimato entre o produtor e comprador tem outra consequência. Os seus interesses afastam-se diametralmente em sentidos opostos e traz consigo os intermediários, que também contribuem para que comprador e produtor se tornem anônimos com maior intensidade. As condições de vida urbana, influenciadas pela economia monetária, trazem consigo outros tipos de efeitos, tais como a mentalidade calculista como se tudo, oito infidelidade e gratidão e outros textos, páginas 77. Partilham uma mesma maneira prosaica de lidar com os homens e com as coisas. Ponto. O homem puramente intelectual é indiferente a tudo que é genuinamente individual, pois daí resultam as relações e reações que não podem ser esgotadas mediante operações lógicas. Idem, página 77. 10. Refiro-me à contemporaneidade de Simmel. 95 pudesse se resumir a cálculos. É tudo construído com base na precisão. E um fator que contribuiu fortemente para este fenômeno foi a disseminação dos relógios. Estes calculam o tempo com exactidão, tal como os relacionamentos entre os indivíduos se deviam reger, pela exactidão. E sem esta precisão, todas as estruturas econômicas. Sociais, entrariam em completo caos e desordem. 11 Assim sendo, podemos concluir que a exactidão, a capacidade de cálculo e a pontualidade são capacidades sem as quais os indivíduos não poderiam subsistir num contexto metropolitano. E é nesta etapa que o indivíduo se defronta com uma das mais implacáveis lutas a do seu interior 12 contra o modo de vida que a metrópole lhe impõe. E no modo de vida que a metrópole outorga é preciso que o indivíduo tenha de cumprir todos os seus parâmetros sem se desviar. Atitude snob é então que nasce outra consequência resultante da vida nas metrópoles. É o snobismo. O snobismo 13 caracteriza-se por ser uma manifestação psíquica resultante da rápida e contínua mudança de estímulos internos e externos que são inflamados de modo extremo e durante muito tempo. O que, ao fim de algum tempo, revela uma incapacidade de resistir às novas excitações com a força que é necessária e é Precisamente esta sequência que caracteriza a postura snob, quem dela partilha são pessoas que vivenciam uma vida de prazer. Mas nem todos padecem deste snobismo, apenas os mais abastados, e a este argumento sim, mel justifica ponto ponto pontos indivíduos estúpidos, e desde logo sem grande vida mental, não tem por hábito ser snobis. 14. Esta atitude snob pode muito bem ser vista como um exemplo da interiorização da economia monetária. Refere-se em mel. O dinheiro, por sua vez, é considerado o nivelador dos valores e onde se resumem todos os valores 15. Nele todas as coisas perdem o seu valor e assentam -se sobre o mesmo patamar de importância face a ele. 11. A técnica da vida urbana é inimaginável sem a mais pontual integração de todas as atividades e relações de troca num esquema temporal supra-objetivo. Idem. Página 80. 12. O qual Freud chama ID. Zona das pulsões inatas. Instintos. Lugar onde estão acumulados os nossos desejos. 13 segundos sim. O snobismo faz desvanecer a personalidade individual. É nas metrópoles que residem os locais mais propícios para acontecer. É neste fenômeno que nasce a intelectualidade característica das metrópoles. E pode ser visto como indiferença faça indiferença das coisas. Ponto. O significado e o valor das coisas em si próprias. São encaradas como vãs. Fidelidade e gratidão e outros textos. Página 81. 14. Fidelidade e gratidão e outros textos. Página 81. 15. Não no sentido moral, mas no sentido material. 6. De forma a defenderem-se desta intensificação nervosa, os indivíduos adoptam um relacionamento mais superficial. 16. Mantém uma reserva em relação ao outro. Esta reserva ou indiferença faz-se conscientemente. No entanto, não é apenas indiferença. Defende-se em Mel, ao afirmar que o indivíduo tem uma repulsão. Estranheza mútua e uma repulsa partilhada aqui, no momento de um qualquer contacto próximo, ponto, logo se tornaria em ódio e em conflito. 17 horas, como Simmel indica todo tipo de vida, no qual são abundantes as interações, há claramente uma hierarquização de simpatias 18, desinteresses e de aversões. No entanto a hegemonia que desde logo parece ter a indiferença, é um engano, pois a antipatia serve de defesa, tanto no nascimento de um conflito, como no próprio conflito. Esta versão é apenas mais uma consequência da vida urbana, dando aos indivíduos um tipo e uma propriedade de liberdade individual. Assim sendo, conclui-se que esta repulsa é uma das formas mais elementares de socialização 19. Simmel compara a metrópole a um círculo restrito de pessoas. Como se fosse um clã bastante coeso que se defende de grupos estranhos 20 e opostos. A tão pouca liberdade, em contrapartida, proporciona uma proteção. É a partir daqui que há é um progresso social, que origina uma divisão, na qual as direções são diametralmente opostas 21 e à medida que o clã cresce espacialmente e numericamente, esta divisão esbate-se e cria uma unidade interna e imediata 22. É então que ganha a liberdade de movimentos, individualidade pois com o fim do controle que era exercido sobre o indivíduo, ele começa por dirigir o seu passo pelas regras da sua própria natureza. Este acontecimento mostra o quão livres somos, pois mostra que não somos orientados pela vontade de ninguém. Mas com a divisão do trabalho, ainda que livres, a nossa personalidade torna-se debilitada graças à especialização que veio com a divisão do trabalho. Essa especialização tem como objetivo aliciar os compradores. Outro fator, que para Simmel é responsável pela liberdade do indivíduo. É que numa metrópole é a força exercida sobre o espírito subjetivo por parte do espírito objetivo. Fruto disto é a incapacidade, por parte do indivíduo, de conseguir impor a sua 16. Como exemplo disto, repare-se nos habitantes de apartamentos que, na maioria dos casos, nunca viram o seu vizinho. Ou se viram, foram poucas as vezes. 17. Idem. Página 83. 18, independentemente de serem duráveis no tempo ou não. 19. Idem. Página 84, 20 desconhecidos 21 mas ao mesmo tempo são análogas 22 idem. Página 85, 7 personalidade às instituições, ora estatais ou não, devido à cristalização do espírito impessoal. Simmel faz então uma analogia entre a vida e o mar, no qual o indivíduo, graças à variedade de estímulos, interesses, diversas formas de ocupar o tempo e a consciência que ele, o indivíduo não tem que fazer nenhum movimento para deles usufruir. Basta deixar ser transportado pela corrente. Mas estes fenômenos trazem consigo um perigo para o indivíduo, que nas vozes dos estímulos, lazer, entre outros, ele deixe-se de se ouvir a si próprio. É aqui que está presente a hegemonia da cultura objetiva sobre a cultura própria, subjetiva. 8. Conclusão: após este pequeno mergulho no mundo de simmel posso afirmar com certeza que foi, de certa forma, muito agradável e gratificante pois encontrei um autor com quem me identifiquei desde o início. Admiro a capacidade de análise que aqui é apresentada. De facto há uma intensificação de estímulos nervosos, tanto internos como externos aos quais estamos expostos diariamente, mesmo na actualidade quando vivemos em centros urbanos de grande densidade populacional, por exemplo Lisboa. Por vezes damos conta que, para nós, as coisas perderam algum valor, ao qual Simmel chamaria de atitude snob, em relação ao passado. E este por vezes não muito distante.